segura essa bandeira Falcão. Segura Falcão, tira na frente. Você é valente, mas você fica, Falcão. Falcão aqui, ó. O macho cantando aí, ó. Dia 21, né, Bruno? Eu tô aqui em Independência aqui, 4 quilômetros aqui. Dia 21 do 11, né? De 2022, né? Falcão, bateu e ficou. Mais uma fêmea, faz essa altura. Dia 21, né, Bruno? Do 11 de 2022. Falcão na pegada, viu? Vamos aí pro grupo aí dos taboqueiros. Aves e Luz. E pra toda a galera aí. Valeu pra Bruno aqui que convidou eu pra vir aqui, Carlos Eduardo, Diego, né? Diego. É. Valeu pra Rocino, Rociona aí, Aldo, Novinho. E toda a galera aí do Fabiano, Michel, Irã, pra Mistinha que botou cigarro na nossa mão. Um alô aí pra Joab, que tá trabalhando hoje. E pra toda a galera aí, um alô pro Bombado. Um alô aí pra Júnior da Maísa. Um alô aí pra Pelado. E pra toda a galera aí, viu? Isso é Falcão, mais um que bate, mais um que fica. Hoje é 21 do 11 de 2022.